Workshop de Long revela segredos da modalidade em Itacimirim. Progressivo, clássico, monoquilha, quilhão, estabilizador, triquilha, manobra de borda, surf de linha, base leap, crosswalk, batidão. Muitas são as opções para quem se desafia ao surfar de longboard. Para desvendar estes e muitos outros segredos, o primeiro workshop de longboard da Bahia convocou as feras Darlan Almeida, Peu França e Zé Ebert para compartilhar os seus conhecimentos e informações técnicas do progressivo e clássico, das pranchas, quilhas e das manobras de cada estilo. Nas condições de onda que a gente tem em Salvador, geralmente a prancha progressiva ela vai te trazer um surf mais fácil. Você vai trocar de borda mais fácil, vai conseguir entrar na onda de uma forma mais tranquila e ter mais controle sobre a prancha. A prancha clássica é uma prancha que tem mais estabilidade. Quando você anda, ela é uma prancha mais difícil de trocar de borda. Então, como a gente precisa estar sempre mudando de direção as pranchas aqui em Salvador, em praias de beach break, eu aconselho que a galera comece com a prancha progressiva até conseguir dropar, colocar a prancha na parede, direcionar. Quando a onda for fechar, você conseguir tirar a prancha da onda para poder não cair. Então, quando você já tiver um controle um pouco maior, aí você parte para o clássico, que também é uma prancha que você pode ter uma evolução muito grande. Você só precisa geralmente de um controle maior, de uma segurança maior para conseguir controlar a prancha com mais facilidade. E tem outros picos no Brasil que as ondas são muito boas para o surf clássico, aquela ondinha que vem derretendo, que vem uma extensão muito grande de onda, não tem junção ou não entra vento, aí é o mar perfeito para você surfar de prancha clássica. Então aí já é aconselhável para a pessoa que vai aprender a surfar, aprender com a prancha clássica, que é uma prancha adequada para aquele tipo de mar. Como as condições do mar aqui são muito raramente que tão perfeitas para o surf clássico, então aconselho a galera a começar na prancha progressiva, entender quais são os mares que cabem uma prancha clássica e aí depois partir para uma prancha clássica, que aqui em Salvador vai ser uma prancha mais seletiva, assim, não vai ser uma prancha tão do dia a dia. O importante é estar surfando, estar se divertindo, pegando suas ondas. Independente do surf clássico ou do progressivo, você tem que fazer o surf que mais se adequar a você, que mais vai te trazer diversão ali. Então, todo mundo aproveitar esse marzão e um diazão lindo para poder surfar.